Hilário Bel e Roniel da NET, Oficina Três Irmãos, galera de Joaquim Pires, Piauí e Serlene Mel, melhor da sofrência. Eu que não bebi, agora estou bebendo. Eu que não sofri, agora estou sofrendo. Ligando pra ela e ela não tá me atendendo. Querendo voltar e ela não tá me querendo. Ó, o som dos paredões, esse Alene vai fazendo ao vivo. Toda a galera da sofrência aí, galera de Murici dos Portelas. Logo eu que tenho o coração blindado, logo eu que não me apego a ninguém. De repente tudo vai por água abaixo. Olha eu sofrendo aqui por outra alguém que não me dá valor, que não quer me amar, que judia de mim, que só sabe me pisar. Mas tudo isso é bom para saber que eu não deveria confiar em você. Olha agora como estou, só o pau da rabiola. Só vou parar se o dono do bar me expulsar. Eu que não bebi, agora estou bebendo. Eu que não sofri, agora estou sofrendo. Ligando pra ela e ela não tá me atendendo. Querendo voltar e ela não tá me querendo. Eu que não bebi, agora estou bebendo. Eu que não sofri, agora estou sofrendo. Ligando pra ela e ela não tá me atendendo. Querendo voltar e ela não tá me querendo. Paredão, papai chegou de Esperantina, Piauí. Esse é meu patrão da sketch. Vai truando, menino. Eita, cachaça moada. Logo eu que tenho o coração blindado, logo eu que não me apego a ninguém. De repente tudo vai por água abaixo. Olha eu sofrendo aqui por outra alguém que não me dá valor, que não quer me amar, que judia de mim, que só sabe me pisar. Mas tudo isso é bom para saber que eu não deveria confiar em você. Olha agora como estou, só o pau da rabiola. Só vou parar se o dono do bar me expulsar. Eu que não bebi, agora estou bebendo. Eu que não sofri, agora estou sofrendo. Ligando pra ela e ela não tá me atendendo. Querendo voltar e ela não tá me querendo. Eu que não bebi, agora estou bebendo. Eu que não sofri, agora estou sofrendo. Ligando pra ela e ela não tá me atendendo. Querendo voltar e ela não tá me querendo. Nossa, pancadão! E Sebastião Neto do Cidade de Campo Maior, Piauí. Esse cara é moral. AGB Produções.